Salve rapaziada, gringolino, chapado. Oh, mas é claro. Então, rapaziada, fui fumar um beijo pá, com o parceirão na praça. Aí ele, e aí, gringolino? Aí eu, e aí, parceirão, pá? Ei, mano, sua coroa pá, embaça. Se você levar uma mina pra casa, mano, embaça pra caralho, tá ligado? Aí ele começou lá a falar, pá, que levou uma mina pra casa lá, a coroa dele, pá, embaçou. Disse que ia botar ele pra fora. Aí eu lembrei de uma situação que eu passei, tá ligado? Há uns tempos atrás aí, pá. No tempo da tribulação geral. Bagulho louco, tá ligado? Se bati com a mina na festa. De quebradinha já tinha ficado com essa mina, né? Das antigas. Aí eu, vixe, tô sem fazer nada. Tô de cara. Demorou, pá. E aí, vai? Quer dormir lá em casa não hoje? Sabendo que minha coroa é embaçada. E aí, pai, lá demorou. Gente, toda hora eu, vixe, demorou, vixe, de boa. E os caras, e aí, pá, nessa... Deu 11 horas da noite, eu, e aí, vamos sair fora, pá. Peguei ela, peguei o dropzão, a gente veio pra casa. Chegou aqui em casa, tudo escuro. Eu, vixe, tá cheque, sossegagem, minha coroa já tá dormindo. Abri o cadeado na maciota, pezinho de lã, tá ligado? De algodão, pra ir lá não ouvir o rebanho passando. Deixa eu ajeitar aqui a GoPro desse carro. E aí, pá, entrei com ela pra Caverna do Dragão, né? Meu coió aqui. Vixe, tranquei a porta, só maravilha. 4 horas da manhã, a doidinha olha pra mim. Vou dormir. Eu, é o que, minha amiga? Você tá pagando de doida? É? Você vai pegar o buzo de 5 horas. De 5 horas. O primeiro buzo que rodar aqui na quebrada você vai pegar. Ela, oxê, velho, deixa dessa, eu tá. Deixa dessa. Aí deu um desdrobo lá, né? Disse que ia fazer não sei o que, um serviço ali, pá, um serviço dali, pá, de pintor. Aí ela, e é, velho, é, pá. Aí ela, não, vou dormir, eu não, vai, descansa, pá, nem dormir, né? Já naquele pensamento, vixe, nem vou nem dormir, vou acordar logo antes que minha coroa acorde, pra não pegar essa cena. Aí já tá de bronca de mim de outras fitas. Imagina, olha que doideira. Tá certo. Pegou no sono. Dormiu, pá, 20 minutos depois já tava já no terceiro sono, babando. Eu não, de boa. Deu 5 horas, eu bora. E aí, minha amiga, já chamei logo. Bora, minha amiga, se levante, pá. Ela, hoje que foi, pá? Eu, que foi? Já tomar seu banho. Que eu vou tomar meu banho. E vou te levar no ponto. E pronto. E já já eu vou fazer meu serviço. Tá? Tomei o banho, pá. Parceiro, 5h30 da manhã. Boto a cabeça pra fora da porta da Caverna do Dragão. Minha coroa lavando um prato na pia de fora, parceiro. 5h30 da manhã. Eu tinha caralho, essa coroa não dorme não, é? É zumbi, é? Aí pronto, já fiquei já no pânico. Gelou pé, gelou mão, cabeça, os olhos, foi tudo. Olhei pra ela, que foi que você tá branco, de preto passou pra branco. Eu tá, você não tá entendendo. Tá, abri a porta, eu, vá minha amiga, passe, que eu vou aí atrás de você, pá. Já passei, nem olhe, nem olhe, nem olhe. E ela, quem é, quem é? Minha coroa, nem olhe. Tá certo, ela passou, deu um bom dia, né? Bom dia, pá, minha coroa já nem respondeu, de bronca. Eu, vixe, quando ela não respondeu já é problema. Tá certo, eu levei a pivetona no ponto. Só vou voltar o que umas 8 da manhã, né? Pra dormir, pá, porque umas 8 da manhã ela já tá de boa já, né? Já descontou a raiva no, não sei lá nem quem. Tá de boa. Tá aqui nada, Deus. Eu volto 8 da manhã. Minha coroa já me pega já no portão já. Seu nojento! Minha casa é motel, sei lá, barará, bererê, oi, cabrunco. Mal cheguei, pá. Agora diga aí, parceiro. 23 anos, parceiro. Eu boto minha armola, dou meus corre, tá ligado? Ajudo minha coroa. E não posso trazer uma pivetona pra dormir comigo, vai. Na minha caverna do dragão. Eu fico viajando, vai. Pronto. Pivetona saiu fora. Fui falar com ela depois. Me deu um bloco de quebrada. Ah, mas sossegado, né? Vai fazer o que, né? É assim mesmo. Rapaziada, só queria falar essa comediagem mesmo aí.
que acontece comigo, que é foda, mas nenhuma, viu?